Vamos voltar a falar do coronavírus, porque para monitorar o deslocamento das pessoas, o governo do estado de São Paulo está utilizando dados da telefonia móvel, o que tem gerado aí um debate a respeito da privacidade das informações das pessoas. No último final de semana foi divulgado que Rio Preto, com base nesses dados, está entre as cidades com menor adesão à quarentena, com menos de 50%. 49%, né, de respeito aí à quarentena, bem abaixo do que do estado, que é de 55, e muito abaixo do ideal, segundo o governo, que é de 70%. E para falar um pouquinho sobre a legalidade disso, até que ponto o estado pode monitorar o seu deslocamento, a gente conversa agora com a advogada especialista em direito digital, a doutora Adriana Cancian, que está com a gente via Skype, está aí na agulha. Doutora, me ouve? Oi, Alexandre, perfeitamente. Tudo Ah, bem? né? Bom dia. Bom dia, muito obrigado por atender a gente, doutora. Queria que a senhora falasse para a gente, primeiro, como funciona esse monitoramento de dados e qual a legalidade disso, doutora? Bom, essa é uma questão bastante interessante, Alexandre, porque na realidade nós não temos um panorama com informações que nós possamos dizer que são absolutamente fidedignas a respeito desse monitoramento. O governo do estado de São Paulo, ele divulgou um boletim e deu algumas explicações dizendo que esse monitoramento está sendo feito com parceria, né, em parceria com as diversas operadoras de telefonia móvel aqui do estado de São Paulo, que fornecem, né, informações sobre o deslocamento das pessoas, não por meio de GPS, mas por meio de uma funcionalidade do celular. E com base nesses dados, que segundo o governo do estado são tratados anonimamente, são realizados mapas de calor para mostrar quais são os pontos do ponto geograficamente onde há mais ou menos concentração ou deslocamento de pessoas, para que eles possam, com base nesses dados, determinar se as pessoas estão ou não respeitando o isolamento social. Essas são as explicações oficiais, né? E eles têm dito, né, exaustivamente que esses dados eles não são tratados individualmente, de forma que a privacidade de nenhum cidadão paulista está sendo invadida com base, né, no fornecimento dessas informações, que os dados são anonimizados e que eles são feitos por blocos, né, trazendo uma espécie de uma estatística para o governo do estado. Agora, a pergunta que não quer calar é se isso realmente é verdadeiro e quais são as garantias que cada um de nós, né, todos os cidadãos paulistas, tem de que realmente a sua privacidade não está sendo invadida. Ô, doutora, a gente tem a Lei Geral de Proteção de Dados, que entraria em vigor agora, por esses dias, não sei ao certo, mas que foi adiado aí até em decorrência dessa crise que a gente passa. Esse tipo de monitoramento, ou de, enfim, de acesso a esses dados, não estaria vetado por essa Lei Geral de Proteção de Dados? Então, essa também é uma questão fundamental, Alexandre, porque na Europa, onde já vige desde 25 de maio de 2018 o Regulamento Geral de Proteção de Dados, vários governos europeus tiveram dificuldade em utilizar a tecnologia para o monitoramento, né, sendo numa situação de pandemia, como é esse caso do coronavírus. Aqui no Brasil, a nossa lei entraria em vigor em agosto desse ano, mas em função de todas essas dificuldades, né, que o Estado brasileiro tem enfrentado, né, em decorrência da pandemia, ela foi adiada para 1º de janeiro de 2021. Se nós tivéssemos uma lei geral de proteção de dados vigindo, certamente os governos teriam maior dificuldade em utilizar os dados, ainda que o motivo para a coleta e para o tratamento desses dados seja um motivo bastante nobre, que
que é a proteção à vida, a tutela de proteção à vida. Mas nos países europeus, incluindo aqueles em que os casos de Covid-19 superaram em muito, né, os números brasileiros, as autoridades nacionais de proteção de dados lá constituídas inicialmente mandam para os cidadãos um aviso dizendo se eles autorizam ou não o recebimento de mensagens por SMS, por exemplo, relativas ao coronavírus, né? É algo semelhante ao que acontece aqui conosco, mas com a diferença de que nós não fomos consultados se nós gostaríamos ou não de receber essas mensagens. Então, nos países em que as leis de proteção de dados elas já estão vigindo, os governos têm que respeitar algumas regras relativas à privacidade, em especial nesse caso, né, Alexandre, por se tratarem de dados sensíveis, que são os dados médicos de cada uma das pessoas que estão envolvidas nesse processo. Então, se nós tivéssemos uma lei de proteção de dados já vigindo, certamente o governo, não só paulista, mas de outros estados brasileiros, teriam que passar pelo menos pela chancela do consentimento de cada um dos cidadãos para poder realizar qualquer tipo de monitoramento ou qualquer tipo de utilização de dado pessoal. Ainda ressalto que seja por um motivo bastante nobre, que é a tutela da vida. Ô, doutor, a gente sabe aqui, tem até uma nota do governo do estado dizendo que é um acordo com operadoras de telefonia Vivo, Claro, Oi e Tim. E, inclusive, essas informações estão disponibilizadas, segundo o governo do estado, a partir de hoje iam estar disponibilizadas no site do governo, que é o saopaulo.sp.gov.br. Barra coronavírus. Queria perguntar para a senhora, se o governo fez esse acordo com operadoras, quem garante que essas operadoras não negociam essas informações também com outras empresas ou com, enfim, com instituições, a fim de ter aí um panorama de mobilidade, de movimentação, enfim. Como a senhora disse, a gente não tem essa lei vigindo ainda. Quem garante que isso não está acontecendo e a gente tendo aí nossos dados negociados com empresas, instituições, governos, enfim, seja lá o que for? Essa é uma questão realmente que merece a nossa preocupação, Alexandre, porque veja, ainda que o Estado brasileiro ou o Estado de São Paulo use, né, do princípio, né, da tutela à vida, da proteção à vida, para fazer a utilização desses dados, nós não podemos nos esquecer que essas parcerias elas estão sendo feitas com empresas, com instituições privadas, assim como o governo do estado de São Paulo firmou outras parcerias com também outras instituições privadas para cadastro e para outras finalidades, inclusive o de atendimento a algumas necessidades básicas dos cidadãos. Então você veja, né? Em tese o governo não está pagando nada para essas empresas, mas obviamente que as empresas não vão disponibilizar os seus serviços, as suas plataformas, o seu pessoal de forma gratuita, sendo que elas não teriam nenhuma contrapartida, nenhuma contraprestação nesse serviço. Então, isso toca diretamente numa questão muito importante da Lei Geral de Proteção de Dados, que é o princípio da prestação de contas, né, do accountability. Porque quando você faz uma operação como essa, utilizando os dados dos cidadãos, especialmente os dados sensíveis, os dados médicos, o que nós todos minimamente mereceríamos saber é quais são as bases legais em que esses acordos e essas parcerias são feitas. Infelizmente, não existe ainda essa transparência aqui no Brasil, e isso, né, faz com que a gente entenda que cada vez mais uma legislação de proteção de dados seria importante para que essas negociações fossem mais transparentes. Mas eu concordo com você. Hoje nós não temos nenhuma garantia de que esses dados efetivamente são utilizados para os objetivos que o governo diz
que utiliza, né? Nós temos um discurso. Se vierem provas, possibilidades de auditoria ou mesmo, né, garantias de que esses dados de fato são utilizados único e exclusivamente para essas finalidades, talvez nós fiquemos mais tranquilos. Mas honestamente, eu não acredito que as bases tenham sido essas do acordo. Tá certo. Doutora Adriana Cancinha, só para a gente terminar, a senhora acho que disse no começo que esse monitoramento não é feito pelo GPS, seria acho que talvez pelo sinal do próprio Sim. celular. Tem É, alguma eles maneira da cruzam-se. gente se proteger, desativar alguma coisa no aparelho ou não? Ou se a gente não quiser ser monitorado, é largar o celular para lá? Olha, eu não tenho conhecimento técnico para te dar essa resposta. Talvez o Adriano possa te afirmar com mais precisão. Mas a mim me parece, né, como usuária, de tecnologia, que o único jeito de nós nos livrarmos desse monitoramento seria nós nos separarmos do celular. Porque até onde eu pude apurar, esse monitoramento ele é feito por meio do cruzamento dos sinais das antenas, né? Então, independentemente de você desligar ou não o celular, talvez esse monitoramento continue acontecendo da mesma forma. Tá certo, então. Estamos aí refém do Estado e das operadoras. Doutora Adriana, muito obrigado pela sua entrevista. Quer falar alguma coisa? Deixar algum recado? Eu agradeço muitíssimo a possibilidade de falar um pouco sobre a privacidade dos cidadãos, né, nesses tempos tão difíceis em que nós estamos vivendo. E gostaria de reiterar que, ainda que os tempos estejam difíceis, ainda que nós tenhamos que abrir mão de uma série de questões da nossa vida particular, a Constituição da República continua vigindo e o artigo 5º, com todos os direitos e todas as garantias dos cidadãos brasileiros, também continuam vigindo. Então, nós precisamos ficar atentos a essas políticas públicas e entender até que ponto elas não ferem esses direitos e essas garantias que cada cidadão brasileiro tem previsto no artigo 5º da Constituição. Então, essas políticas elas precisam ser transparentes, elas precisam, né, considerar uma série de outras questões e não só, né, esses motivos que o Estado brasileiro ou os estados da federação têm alegado para a utilização dos dados pessoais de cada um dos cidadãos brasileiros. Então, atenção aí e vamos observar se realmente os discursos condizem com a realidade. Rapidinho, doutor, até por isso uma pessoa física individual poderia entrar com algum tipo de ação na justiça para impedir que seus dados sejam utilizados, monitorados, etc. Em tese, poderia, Alexandre. O que eu duvido é que essa ação ela fosse apreciada tão logo intimidasse ou impossibilitasse a utilização desses dados, né? Haja vista, inclusive, que os prazos processuais